Se eu te contar que teremos frete grátis agora, que se eu te contar, teremos cupom de desconto em monitores. Que você faria, meu queridão? Comente aqui embaixo agora. É, vai rolar cupom, vou te mostrar já já. Qual é o cupomzão aí que você vai colocar no seu monitor gamer? Primeira coisa, vamos mandar um salve aí pra loja Compra Gamer, a maior do Nordeste. Sim, meu queridão, você que quer o próximo monitor gamer aí no Nordeste, frete grátis. Eu vou te explicar. Primeira coisa que você vai fazer agora, descer a barrinha, deixar o joia e vamos embora pro nosso vidão que tem muita opção maneira. Ainda não ativou o seu Windows, meu parceiro? Então se liga no que eu vou te mostrar agora. Windows 10, Windows 11, pacote Office, tudo na descrição com aquele pressão. E não esquecendo daquele descontão do teu parceiro de 25%. Mas, Brunão, é muito difícil pra eu ativar essa parada aí. Ah, meu camarada, primeiro você vai aproveitar o descontão, né? Com o cupom do seu camarada aqui. Depois, com a chave em mãos, você vai clicar com o botão direito em este computador, propriedade. E pra finalizar, clique em ativar chave do produto. Parceirão, tô aqui no site da loja Compra Gamer, né? Pra te mostrar aqui todos os monitores dele, né? Tem vários monitores, tá? Tem monitor aí de 27, quad de HD, porta-retrato aqui também, esse pequenininho, né, barateza. Tem branco, eu selecionei os melhores, na minha opinião. Tá, eu vou facilitar pra você, vou deixar o linkão aqui embaixo, você vai poder clicar e já ir pra cada modelo. E ir pegando o cupomzinho aí direitinho e veja como é que tá a situação do frete aí pra você. Vamos lá, vamos aos modelos. Ó, o primeiro que eu selecionei foi um produtinho aqui que chegou recente na loja, né. New Hero é loja própria deles, tá. Loja própria da Compra Game. E chegaram aí com umas specs diferenciadas, né? Specs que você não acha no mercado brasileiro. Eu vou te mostrar algumas aqui. Então, o primeiro é o Blade. É o mais custo-benefício deles aqui, né? 24 polegadas, painelzão Fast IPS Full HD, 180 Hz, tá? 669, esse é o preço inicial. A gente vai aplicar as paradas aí pra você ver como é que vai ficar. Então, monitorzinho legal, né? E até 300 nits. Né, isso aqui é a taxa de brilho, né, painelzão IPS, você tem aquela qualidade de cores mais avantajada, você tem aí o ângulo de visão melhor também, né, 99% sRGB, 8 bits, padrão que a gente sempre acha nos monitores IPS, mais custo-benefício no mercado. Beleza? Então esse aqui tá 669, né, a gente vai dar um clique, vamos botar aqui no carrinho, eu já tô com meio que preenchido aqui, esse CEP aqui é um CEP de Recife, né, eu vou botar aqui o cupom, meu queridão, é monitor. Monitor GT de Griptech, que é exclusivaço nosso aqui, 10. Beleza? Você vai dar um ok, né? Já tava lá aplicado, né? Porque eu já tava testando pra caramba aqui já, ó. Então o monitor vai sair por R$656,50 com frete grátis. Frete grátis pra onde, Brunão? Então o nosso frete grátis, ele tá saindo, né? Esse frete grátis, ele tá saindo pra todas as capitais da região Nordeste do Brasil, beleza? Você é de Recife, você é de João Pessoa, você é de Salvador, você tem direito ao frete grátis. Mas, pô, Brunão, aí é pouco, aí como é que vai ficar? Eu que moro no Rio, eu que moro em São Paulo, eu que moro... Demais capitais também tem promoção. Demais capitais de todo o Brasil tá R$9,90. Ah, isso aí é frete fixo para todas as capitais, produtos até 1 quilo. A maioria tá pegando aí, né, os R$9,90. E você que mora no interior, aí é cálculo, beleza? Mas a grande maioria, né, tá saindo aí, sei lá, R$23, R$25, né? O padrão, não tá nada absurdo, não. Mas, preciso falar para vocês dessa promoção zona, principalmente as grandes lojas do Brasil, onde tem os melhores produtos e tal, estão trabalhando... São instaladas, né, no sul do país, e o frete pro Nordeste, pro Norte, Nordeste, fica muito caro, fica fora da curva, até mesmo o Centro-Oeste tem um pouquinho desse reflexo. E aqui na Compra Gamer tem esse diferencial, você mora no Nordeste, mora numa capital do Nordeste, tem aí a facilidade do frete grátis. Olha esse camarada aí, meu queridão, olha esse camarada, 499, painelzão VA, de uma gigante no mercado, que é a Cooler Master, né, 100 Hz, 100 Hz já tá de excelente tamanho, para você que quer a fluidez, um MS, né, lógico que não é o GTG, né, mas um MS aí vai te dar a fluidez, vai te dar a suavidade, né, da velocidade da imagem, né, é o painelzão VA, ó, diferente aí, ó,
O nego fala, ah, Bruno, não, pô, esse 499 tá melhor, eu prefiro 100 Hz, tal, tal, tal. Mais uma diferencinha aí pro modelo New Hero, 95 sRGB. Tudo bem que a qualidade de imagem ali do monitor da Cooler Master é boa. Você botar lado a lado, difícil você perceber assim, nossa, é bem melhor, não. Bem melhor quando você muda a resolução e a gente já vai chegar lá, calma. Né, a taxa de contraste muito boa dos painéis VA, né, Full HD. Agora vamos ao preço. 489, cai mais 10 conto. 489, meu querido. 489, tá vendo que o cupomzão que a gente arrumou é de 2%. Pessoal, Brunão, você arrumou o cupom de 2% pra gente? Você vai te tomar... Segura, segura, meu queridão. Pesquisa esse monitor no Google. Pesquisa, vamos fazer uma pesquisa rapidinha? O bichão já tá com o melhor preço do Brasil esmagadoramente, ó. Agora sobrevivendo aqui só no Mercado Livre. 663, ó, 579. Então não tem, o cara já tá 499. Esmagadoramente o melhor preço do Brasil. Ainda me mete o cupomzinho aí pra você. Ó, esse 10 conto aí vai te dar um frete grátis pra você que é de uma capital que não esteja no Nordeste. Vai te dar o frete grátis, 10 reais. Então eu vou deixar a bochecha aqui pra você dar um beijinho no seu camarada, porque eu consegui pra você frete grátis. E pra quem é do Nordeste, vai pagar 489. Mais um lançamento New Hero, o modelo Blade, Full HD também, 30 polegadas ultra-wide, isso aí pra você que quer uma área de trabalho mais ampla pra poder trabalhar maneiro aí. E o detalhe, no painelzão IPS, e 200 Hz, meu queridão, mais fluidez em 1ms, né, fluidez, bacana. Painelzão IPS, o Fast IPS, isso te dá bem menos ghost, né, do que uns painéis VA que a gente vê por aí que, nossa, o ghost é violento, né. Ghost, pra quem não sabe, é que são aqueles borrões quando você tem a imagem muito rápida. Por exemplo, jogo de corrida e tal, jogos mais que tem mais uma velocidade, você vê aqueles borrãozinho, né? Isso aí no painelzão Fast IPS, isso aí vai ficar suavidade máxima. E ó, mais um grande, grande, grande diferencial isso aqui, meu queridão, ó. Que loja que trabalha aí, ó, com o mesmo preço à vista, né? Pode ver o outro lá. Em cartão de crédito também. Tudo bem que aqui, né, tem entre os juros, né? Mas se você vê, um juros até abaixo do que as outras lojas vêm trabalhando. Mas R$1.169 sem juros, cara. Uma vez, né, você que às vezes não tem no momento, teu pagamento ainda não caiu. Enfim, vai botar direitinho ali no cartão, você vai pagar o preço do à vista. Geralmente, a galera coloca no cartão, né? E você pode também, às vezes, cara, botar no à vista aí e usar, às vezes, até um PicPay da vida, vai ter uma parcelinha menor do que essa, né? Já pagando o preço de à vista. Esse aqui é o melhor pra mim, né? Dessa lista tem mais, tá? Mas esse aqui é o cara. Esse é o Quad HD Fast IPS também, 27 polegadas, 180 Hz, taxa de atualização maneiríssima, né? 10 bits, meu queridão. Taxa de... A profundidade de cores aqui é absurda. 99% sRGB, 300 nits aí também. Um monitorzão bem completo. Pra ficar mais completo, mais pique, ia ser um pouco mais caro. Eu aumentaria, tipo, 200 aqui. Acho que ficaria uns 1.300, mais ou menos. Se tivesse aquela base que você mexe pra caramba, ele ia crescer. Ele acabou ficando nos preços dos demais, que tem a tela inferior dele, se você for pesquisar no mercado ponto a ponto, 8 bits, né? Você vai ver que a tela dele é superior. Só que ele fica no mesmo preço, porque é uma base mais simples, né? Então isso eu acho vantagem. Tem a furação VESA, quer botar um pé maneiro, bota, compra depois um suporte articulado. Pronto, fica show de bola seu monitor. Ainda fica com mais espaço na bancada. Esse é a campeão de venda, é o consagrado da Cooler Master, só que de 27 Quad HD. Agora daqui pra frente é só Quad HD. 27 polegadas, 100 Hz, 1ms, né? Aquele painelzão VA da Cooler Master, por 899, meu queridão. 899, mesmo preço, pagamento no cartão em uma vez. 881,90 no cartão. Nem vi o preço do modelo anterior, né? Mas tem os 2% do seu camarada, é só botar monitor GT de Griptec, né? GT10. Monitor GT10, tudo junto. Você vai garantir aí seu cupomzão de desconto. E o modelão Tassos, da Redragon. Também tem Redragon, tem modelinho branco da Redragon. Se você pesquisar no site, todos os monitores encaixa aí o frete grátis pro Capitais do Nordeste e também o cupomzão do teu camarada, tá? Você vai ter direito a tudo isso aí. Então, monitor Tassos de 32 polegadas, Quad HD curvo, 170 Hz, 32 polegadas. Isso é uma televisão, tá, rapaziada? Curvão da Redragon, 1.899. Pesquisa no Google também, que é o melhor preço já do Brasil. E como o valor é maior, né? Aí esse aqui fica violento no desconto. Olha lá, o 38, 1.861. E olha lá, os fretes de Recife, por exemplo, aqui, né? Frete grátis.
grátis, meu queridão. 1861, frete grátis. Esse cupom vale também, Brunão, pra eu botar diretão no cartão? Vale, meu querido, vale. Forma de pagamento é aquela mesma, não muda. O cupom, ele agrega pra qualquer forma de pagamento. Então, esse foi mais um feito aí. Nosso, não esqueça de deixar o seu like e todos os links, todas as ofertas, né, vão sair no canal de ofertas do Telegram. Então, não esqueça de entrar no canal de ofertas do Telegram. Beleza, meu queridão? Ó, fica com Deus, forte abraço, beijocas no seu coração e valeu. Oh, this you crazy mother-